Gente, sou do canal Samuel Douglas, trabalho com lavadoras desde 1986. Eu peguei essas duas máquinas de lavar para fazer revisão. Eu já reclamei a Brastemp desde 2009. Os parafusos que vinha anteriormente na lavadora Mundial, Clean, era tudo inox, essa parte aqui. Agora, nessas máquinas de lavar, esse modelo aqui, desde 2009, 2008, eles colocam parafuso de ferro. Estou reclamando, é um vídeo verdade. A verdade incomoda. Eu fui até divertido no último vídeo, porque eu falei a verdade. Mas, resumindo, eu estou reclamando desses parafusos aqui, desses benditos parafusos. Para não chamar de maldito, eu chamo de bendito. Porque, olha aqui, ó, eu coloquei esse WD-40, que é o melhor que tem, não existe outro melhor, para poder eu retirar o parafuso. Eu bati nesse parafuso para conseguir retirar esse bendito parafuso de ferro. Eu vou colocar de inox, viu, dona Brastemp? Eu vou colocar de inox. Eu coloco de inox. Eu vou colocar esses quatro parafusos de inox. Isso aqui é uma revisão. Eu tenho que honrar meu nome. Honre o nome de vocês também, Brastemp. Honre o nome de vocês. Coloco parafuso de inox, porque de ferro enferruja e dificulta a gente tirar. Isso é uma vergonha. É o vídeo verdade. É desabafo. Porque desde 2009 que eu reclamo a Brastemp para colocar parafuso de inox e eles continuam de ferro, de ferro, de ferro. Como se ele fosse ganhar o mundo todo com a eternidade. Com o quê? Com o quê? Eu tô revoltado porque já faz tempo que eu tiro parafuso assim, com maior dificuldade. Não coloca de inox. É isso aí, gente. Tchau.